Ciências Médicas, né, está muito feliz em receber mais uma turma, né, em nossa instituição, em nossa família FCM. Isso para a gente é uma alegria imensa e estamos prontos, prontos academicamente falando, estamos com projeto de extensão, com a pesquisa, vários programas na instituição, trabalhando as avaliações institucionais, melhorando as avaliações, qualificando cada vez mais o nosso aluno para esse mercado de trabalho tão competitivo. O núcleo vem, neste primeiro momento, participar desta integração para que os estudantes eles possam sentir que o núcleo estará sempre à disposição desde o seu primeiro momento de entrada à instituição e durante toda a sua vida acadêmica. Ah, eu estou achando bem interessante. Eu acho que essa dinâmica faz com que a gente realmente vá tendo mais interação e contato com as pessoas, porque realmente a gente teve contato pelo WhatsApp, mas assim, ninguém sabe a cara de quem é quem, então acho que ajuda muito. Estou entusiasmada, já fiz algumas amizades. E a faculdade passou uma ótima impressão. Eu que não sou daqui, sou de Maceió, tô achando o máximo, assim, já tô... A gente tá tendo uma dinâmica boa de falar com pessoas que a gente não conhece, né? Isso é maravilhoso, assim, essa experiência. Estamos realmente satisfeitos, né, e de prontidão para receber vocês, alunos, para cumprir a nossa missão de formar os melhores profissionais da saúde. Estou bem realizada, assim, porque é uma coisa que eu já esperava há muito tempo. Gostei muito, desde dos funcionários aos alunos. Estou muito feliz, né? Medicina é um curso que eu sempre almejei na minha vida e passei um ano e meio para essa conquista e na conquista também da minha família. Estou amando pelo primeiro dia aqui. Na parte da manhã nós recebemos os alunos, os filhos, e agora à noite estamos recebendo pais e mães e demais familiares que queiram estar aqui conosco na Faculdade de Ciências Médicas para saber e entender um pouco do nosso trabalho. E isso nos faz muito realizados, nos traz muita felicidade. E é isso que a gente quer, se aproximar para criar um laço mais forte e que o aprendizado dos alunos se dê de uma maneira mais tranquila e que a família também fique certa de que os alunos estão aqui numa instituição que cuida dos filhos deles. A ideia é fazer um acolhimento para que a comunidade consiga reconhecer e conhecer todo o nosso processo pedagógico, o que a faculdade tem como filosofia e concepção na formação desses futuros médicos e para aproximá-los também, para que qualquer necessidade, qualquer dúvida, qualquer dificuldade, qualquer fortaleza, eles possam estar mais juntos de nós e juntos a gente conseguir amplificar esse sinal e otimizar o processo de ensino e aprendizagem. Muito bom e esperei por esse momento muito tempo. Nosso sonho começa a ser realizado com a chegada do nosso filho na Faculdade de Ciências Médicas. Tudo que eu sempre esperei, estou encontrando aqui dentro e estou muito feliz. Eu parabenizo, inclusive, a faculdade pelo momento. Um momento de interação, um momento que nós tivemos a oportunidade de conhecer o projeto pedagógico, político-pedagógico da instituição, de compartilhar nossas ansiedades, nossos interesses, os nossos objetivos, juntamente com o da faculdade e o que nós buscamos de melhor para os nossos filhos. Eu senti um senso imenso de responsabilidade, de compromisso da instituição, da seriedade com que recebem os nossos filhos e a nossa família. Eu senti compromisso acima de tudo. Eu gostei do que foi dito, né, sobre a instituição e inclusive de ouvir outros pais assim, comentando tanto que os filhos queriam vir para cá. E de tudo que foi dito, assim, fiquei feliz de saber que é um dos melhores internatos, né? Então, tudo isso é para o crescimento dele, né? E que a gente sabe que lá adiante vai acrescentar muito no currículo, na vida profissional dele, né? Música.